Olá, eu sou a Pro Ana Paula e juntos vamos aprender a encontrar o mínimo múltiplo comum. O famoso MMC. Antes de começar a nossa aula, não esqueça, inscreva-se no canal, deixe o like, ative o sininho de notificação. MMC é o menor número que é múltiplo de todos os números ao mesmo tempo. Então, para encontrar o MMC, o mínimo múltiplo comum dos números 2, 4 e 8, nós vamos procurar um número que seja divisor por algum deles. Vamos começar com o número 2. É possível dividir 2 por 2, 4 por 2 e 8 por 2, que fica 1, 2 e 4. Ainda dá para dividir por 2. Então a gente continua colocando 2 aqui. Ficando 1, um, 1 um e 2. Olha, ainda tem um número 2 para dividir. Então vamos repetir o número 2. O 1 um já não dá mais para dividir por 2. A gente repete. O 1 um já não dá para dividir por 2. A gente repete. O 2 ainda dá para dividir por 2. Então 2 dividido por 2 fica 1. Um. Agora é só multiplicar 2 vezes 2, 4. 4 vezes 2, 8. 8 é o mínimo múltiplo comum de 2, 4 e 8. Agora vamos encontrar o MMC de 3, 9 e 12. Vamos observar e perceber que o 12 é um número par, então dá para dividir por 2. Vamos começar com o número 2, então. O 3 não dá para dividir por 2, então mantém o número 3. O 9 não dá para dividir por 2, a gente mantém o número 9. E o 12 dá para dividir por 2, ficando 6. Ainda dá para dividir por 2, então vamos repetir o número 2. O 3 não dá, 9 não dá, e o 6 fica 3. Agora, nenhum deles dá para dividir por 2. Então, vamos tentar por 3. 3 dividido por 3 fica 1. Um. 9 dividido por 3, 3. E 3 dividido por 3, 1. Um. Ainda eu tenho um 3 ali que dá para ser dividido. Então, vamos repetir o número 3, ficando 1, um, 1 um e 1. Um. Agora, vamos multiplicar para achar o MMC. 2 vezes 2, 4. 4 vezes 3, 12. 12 vezes 3, 36. 36 é o mínimo múltiplo comum de 3, 9 e 12. Agora vamos encontrar o MMC de 18, 9 e 24. Vamos começar com o número 2. 18 dividido por 2, 9. O 9 não dá para dividir por 2, então a gente repete. 24 dividido por 2, 12. Ainda dá para dividir por 2, que tem um 12 ali. Então vamos repetir o 2. 9 não dá, a gente repete, 9 de novo, 12 dividido por 2, 6. Ainda dá para dividir por 2. Vamos repetir de novo. 9, 9. E o 6 dividido por 2, 3. Agora a gente vai para o número 3. Que nenhum mais desses números pode ser dividido por 2. 9 dividido por 3, 3. 9 dividido por 3, 3. 3 dividido por 3, 1. Um. Ainda dá para dividir por 3. Até sobrar 1, 1, 1.